pensar. Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Tem qualidade, preço justo, é aberto todos os dias. Domingos, feriados, mercado completo, açougue e padaria. Se você pensa em economizar, Super Debone chegou pra ficar. Não gaste tempo nem dinheiro, então vem pra cá. O Super da Família é o lugar. Aberto todos os dias até as 22 horas, na Avenida Afonso Pena, 223, em frente à Benoit. Super Debone, o Super da Família. Muito boa noite, sejam bem-vindos ao Lagoa Rock Clube, o seu programa de rock and roll, diversão e molambagem aqui da Lagoa TV. Eu tô na câmera certa, Bruno? É essa aqui ou é aquela lá? É a primeira, essa, essa aí, aqui? É isso. Aqui eu tô olhando no olho da galera? Isso aí. É isso aí. Cuidado, então já chegamos com tudo nessa noite de sexta-feira. Esse que é um dos programas mais tradicionais aqui da Lagoa TV. A gente vem, eu e o Bruneiro, já fizemos uma seleçãozinha aqui, vamos trocando. Hoje a gente se atrasou um pouquinho, mas é só pra disfarçar um pouco, né, Bruno? Eu tive que atrasar um pouco. Um pouquinho, uma coisa ali, a gente tava com uns papos ali e tudo mais, passou o horário, a gente não viu, acontece. Mas vem chegando, já pode compartilhar essa live, espalha a palavra, manda pro amigo, manda pra titi e pra vovó, né? Que achou, Bruneiro? Totalmente correto. Chega aqui hoje a gente preparou um programa super especial, só com bandaça aqui. E até você compartilhar, até eu dar um... fazer mais um mesh aqui pra espalhar o Lagoa Rock Club. E tenho certeza que você vai me ajudar nessa empreitada. A gente vai ouvir uma banda chamada Kiss Knight tocando uma música que eu gosto muito, que chama Strutter. O Bruneira vai tocar aí. Vai fazendo o mesh, que daqui a pouco a gente volta. Vamos lá! I'm
Voltamos com o Lagoa Rock Club, o seu programa de rock and roll, diversão e mulambagem. Hoje com a câmera lateral, uma inovação aí do Bruneira. Dá uma loqueadinha, galera. Vai dar tudo certo, já tem uma galera aqui com a gente. Queria mandar um abraço aí pra galera que já tá... Eu acabei de voltar pra live dele, não me mostra a galera que está junto comigo. Mas aqui... Um abraço aí pro Diegão, o Álvaro Cirino está com a gente aí na área, a Cristiana, a Sardinha Aparecida também. Quando o Facebook atualizar aí, eu vou mandar um salve para todo mundo. Para garantir o salve, é só mandar um comentário aqui pra gente, porque o Facebook, ele é safado, ele não me avisa, né, Bruneira? Facebook é uma ferramenta do Satanás. ele é ardiloso. É ardiloso, é complicado aí o nosso querido Facebook. Mas, mesmo assim, né, estamos todos aí na plataforma, tocando música. O Facebook faz tempo que não derruba nós. É ou não é, Brunera? Graças a Deus, mas né, eu acho que uns 6 meses aí que esta... E já tocamos até a Raimundo. Esta singela live não é derrubada pelo Zuckerberg. Queria mandar um abraço, que agora nós estamos amigos também, né? Tem que ceder um pouco, Brunera. Não é só violência, né? Um forte abraço aí ao Zuckerberg. E toda a galerinha... Com certeza ele está. E toda a galerinha da programação do Facebook. A gente vai continuando aqui, o Lagoa Rock Club. Hoje tá propenso pra tomar uma ceva, que tava calorzito, né, Bruneira? Falando nisso, meu amigo e minha amiga, esqueci de comprar cerveja, hein? Olha lá, esqueci e o programa termina, já tá fechado o supermercado. E daí? Aí que tá! Aí! É prioridade, né, cara? Trabalho da gente aqui, né? Tudo mais, né? Tem uma geladeirinha aqui, dava pra nós já deixar gelando pra quando a gente sair. Mas tudo bem. Vai fazer o quê? Acontece. Sexta-feira vai dar tudo certo. Enquanto isso, a gente vai ver uma música que eu gosto muito, chama Crazy Little Thing I Love, do Queen. Um festival aí de bandas covers e tal. Os caras fizeram uma montagem com várias bandas tocando essa música. O legal de ter esses festivais de tipo várias bandas que tocam, né, uma banda específica, é esse tipo de compilação tem bastante na internet. Só que o problema, Bruneira, sabe qual que é o problema? Não. O problema é que se você for tocar numa banda cover de Queen e você for mais ou menos do meu tamanho assim, você fica parecendo não o Fred Mercury, mas o Mário. Por causa do bigode. Maravilhoso. Tu vai ver, tem uns caras que parecem com o Mário aí, cara. Vou correr. Então toca aí o Bruneira com Crazy Little Thing I Love. Manda fogo. Yeah, it's all over like a candy feels. You kinda like it.
Relax, take it. Look at my arms. Get on my tracks, take a taxi moving. Each eye. Take a long ride on my motorbike until the ready. Falei. O que achou? Dava pra achar o Máriozinho ali, né? Só faltou quebrar os tijolos na cabeça. O Mário, um Luigi. É, comer uns cogumelos. Às vezes aí escravizar um dinossauro. Salvar uma princesa. Agora sim, ó. Tem uma galera junto com a gente. Um forte abraço aí, então. Pro Álvaro, pra Cristiane Aparecida, pro João Gabriel. Que sempre nos assiste. O Diegão Dallagnol tá falando assim que é uma lástima esquecer, né, do... Pois é, cartão amarelo pro Roneira. É, às vezes é bom também levar um amarelinho, né, pra dar uma ligada. É ruim é pegar suspensão. Queria mandar um abraço também pro meu compadre Cidivan, a Ju e minha querida Cindy estão lá em Davi Canabarro nos acompanhando, como sempre, né, nos acompanham. Um forte abraço aí pra galera. O Diegão, né, que deve estar na casa da namorada, ou a namorada tá na casa dele, não sei. O Diegão e a Aline, né, um forte abraço aí. Também tá assistindo a gente o Pé e a Patrícia. Todo mundo acompanhando o Lagoa Rock Club, todo mundo com cerveja gelada e com mais no congelador. E o Roneiro aqui, ó. Na labuta. Não é fácil. Não é fácil. Porém, minha vingança com certeza será marígna. Vamos ouvir. Ah, eu tinha prometido inclusive essa música aqui pro Diegão. Achei uma banda que toca legal, assim. É uma banda de uma galera meio nerd, assim, super tri, mas alta sonzeira. Vamos ouvir aí então Holy Diver, um cover do Jill, que é um grande artista aí do heavy metal. Confesso que conheço pouca coisa, mas o Lagoa Rock Club é mais ou menos isso, tá entendendo? Isso aqui é um simulacro de uma mesa de bar. Então vocês vão me ensinando coisa, eu vou contando umas histórias pra vocês e assim a gente vai chamando o garçom, e eu tenho o Brunera,
E tá tudo legal. Vamos ouvir aí Holy Diver, que é uma música essa sim, né? Muito famosa, né? Essa eu conhecia. Não conheço muito a fundo o trabalho do Ronnie James Dio. Vamos curtir aí, que é sonzeira. Manda fogo. This is take one, not take four or four and a half. Efeito sonoro aí no fim, né, Bruno? Um ventinho, né, ventinho, teve ventinho e tudo mais. Muito obrigado pela sua audiência. Já temos uma grande audiência no programa de hoje. Tem uma galera que chegou aqui junto com a gente. Deixa eu ver onde que eu parei aqui.
o João Gabriel e a Iris, né, com certeza, sempre nos assistindo. O Diegão, o Sidivan aí com a Ju e a Cindy. O Plock também está com a gente, um forte abraço aí, o Plock. O Plock já recebeu o repertório aí da live, vai acontecer a live, hein? Eu queria atualizar a galera aqui do Lagoa Rock Club também. Vai acontecer, já é realidade. A live no Bar 52 ali. Eu, o meu amigo Michel Oliveira, o Pokémon. O Plock no baixo, tocando, né? E fazendo uns backzinhos. Vamos botar o Plock pra cantar umas músicas, eu acho também. O Álvaro já se prontificou também pra cantar umas musiquitas. Vai dar tudo certo, o Álvaro na batera, né? O Luquita da galera, sempre com a gente aí também. Vai tocar a guita, a gente vai fazer um barulho. A gente ainda não tem muito a data definida. Acabamos mais ou menos essa semana eu e o Poké de definir o repertório e tudo mais, o que vai rolar. Mas assim que a gente tiver a data, com certeza será divulgado aqui. Vou chamar toda a galera para vir aqui no programa para a gente conversar com vocês aí sobre essa live, sobre o que vai acontecer no dia e tudo mais. Acredito que vai ser num sábado aí, na tranquilidade, tá, essa pandemia tá deixando o final de semana, às vezes, pior do que o dia de semana. É ou não é, Bruneira? O que é um fato, assim, que acho que ninguém esperava. Ninguém esperava. Alguém esperava a pandemia, eu tenho certeza. A pandemia já foi uma surpresa, mas o final de semana... Ser pior do que o dia de semana. Inacreditável. Esse que foi o golpe. Sim, foi o golpe. Tá certo. Concordo. Tá certo. Então, toda a galerinha ligadinha com a gente... Conforme a gente tiver mais detalhes, com certeza a gente vai divulgar. Queria mandar um abraço pro Lúcio e pra Fernanda Marchioro, que estão com a gente também, ligadinhos. O Pokémon também chegou na live. O Plock tá falando. Eu não recebi o repertório ainda. Alô, alô, Pokémon! Alô, Pokémon, manda um repertório pros caras! Vamos lá, acredito que o Poké ele tá enviando agora, né, cara? O cara, alô, cara, pô, não recebi. O cara pega assim, ó, é enviar uma mensagem. Bruneira, você sabe, conhece o negócio? Pega o documento. Pô, já, pô, não, mas eu te mandei lá, só não foi o anexo. Conhece essa, né? Não foi o anexo. Não sei o que deu lá, não foi. Loucura esses telefones aí da gente. Isso aí é você usar e-mail da Yahoo, é isso aí. Bol. Quer que eu faça o quê, mano? Se eu uso Yahoo? É que eu faço o quê? Ponto... Como é que era o e-mail da Bol, o Bruneira? Claro. Era .bol.br, um negócio assim, acho né? Acho que era .bol.br. Alô, alô! Alô, alô, você que usa e-mail da Bol aí. Um forte abraço. Galerinha aí. A galera mais nova nem conhece o Bol Mail, né? Não sei. Bruneira, é do teu tempo? O e-mail da Bol? Eu sou do tempo do e-mail da Terra. Nossa, também. Maravilhoso. Maravilhoso, é. 1 mega e meio. Mais do que isso, ele nem abria. Assim. Ele pipoca, ele explode. Assim. Vai dar tudo certo. Enquanto isso, vamos ouvir um sonzinho. Agora vamos ouvir um sonzinho mais lento, né? Porém, pesado também. Pesado. Vamos ouvir uma banda que é um tributo ao Pearl Jam com Black. Continue comentando aqui, que depois eu vou ler tudo. Eu vi que uma galera já está comentando aqui com a gente. Vamos lá, continue comentando. Também eu queria pedir para você compartilhar essa live, né, para ajudar o Lagoa Rock Club no algoritmo e tudo mais, aqueles esquemas. Quanto mais você comenta aqui ou compartilha com seus amigos, dá mais relevância para o programa e daí você acaba espalhando não só o Lagoa Rock Club, mas o rock em si, esse que está cada vez segmentado a um nicho. É importante. Um dos exemplos aqui, o Bruneira, que conhecia muito pouco rock and roll, né, Bruneira?
Eu não conhecia quase nada. Quase nada, né? E a gente conversando e tal, a gente foi mostrando, pá, olha isso aqui, escuta isso aqui. Já está apaixonadíssimo, né? Às vezes ele me pede algumas músicas. Tem algumas músicas que a gente roda aqui que é pedido do Bruneira. Então ajude a espalhar a palavra e vamos todos juntos aí nessa luta que nunca terá fim. Porém, vamos tranquilo. Vamos ouvir Black, do Pearl Jam. Toca aí, Bruneira. She gave me all.
Voltamos com o Lagoa Rock Club, o seu programa de rock and roll, diversão e mulambagem aqui da Lagoa TV. Discussões e tudo mais, tá rolando tudo. Polêmica. Polêmica. O Puck falou que ele tava com o repertório em mãos, só tava esperando o meu ok ali pra... Pois é, né? E agora? Será que era isso aí mesmo, Nero? O que você acha? Daí a cagada que... vai ser tua, né? É minha culpa. Aí, aqui já peço desculpas a todos os meus companheiros. Né? Ou não, né? Pode ser só uma coisa da cabeça delirante do meu companheiro Pokémon. Aí não sabemos. Alguém loqueou. Alguém loqueou. Vamos lá, vamos lá. Tem uma galera aqui com a gente. A dona Sheila chegou. Um forte abraço aí a dona Sheila, a esposa do nosso querido amigo Álvaro. O Fausto aqui também tá junto com a gente. O Fausto, um abraço lá pro Fausto, lá de Balneário, com a sua esposa Ana lá. Um abraço, um salve para todo mundo. Ó, aqui tá a galera ainda tá me xingando. Você que não deu ok, seu maluco. Diegão Dallagnol tá falando só sonzeira, sonzeira, né, cara? E essa banda aqui, pô, o cara tem um timbre muito parecido com o Ed Vedder. Chegou agora aqui o nosso querido amigo aí, o Cândido Nunes Carvalho. Um forte abraço lá pra Cacique Doble. O Poco tá falando aqui. Agora já mandei o repertório no grupo. Se você não revisou, agora tu vai... Agora já vai pra todo mundo. Vai, vai tu. Agora já é. Agora vai dar tudo certo. Todo mundo já tá falando aqui que recebeu o repertório. Eu não sei se isso é bom ou ruim, né, cara? Vamos tranquilo. Vamos na tranquilidade. Vai dar tudo certo. Enquanto isso, ó, essa aqui foi uma pedida do nosso amigo Bruneira. Também curte os Matanza. E o Jimmy Londo, né, que era vocalista do Matanza e tal. Eu não sei o que aconteceu com o Matanza, parece que eles meio que brigaram e tudo mais. Eu ouvi uma entrevista do Jimmy falando assim, pois é, eu tava no Matanza, daí apenas fui informado que eu não estava mais. O que é meio estranho também. É acontece. Recebeu pela imprensa, né, Pia? Acontece. Mas vamos ouvir uma música muito famosa e muito legal do Matanza, que chama Tempo Ruim, ao vivo, mas com essa nova banda do Jimmy, que é o Jimmy and Rats. Será que o nome é esse aqui mesmo, galera? Manda aí nos comentários pra gente. Como é que é Jimmy and Rats, Jimmy and the Rats, Jimmy's... Pois é, aqui eu recebi Jimmy and Rats, mas não sei dizer ao certo. Alguma coisa é. Hã? Alguma coisa é. Algum nome tem. É Jimmy and Rats, Jimmy and the Rats, não sei como é que é. Manda aí se você sabe como é que tá o nome desta banda, se já tem disco, já tem alguma coisa. Enquanto isso, vamos ouvir eles ao vivo no Show Livre. Toca aí, Bruneira. Ergam seus copos por quem vai partir. Longo será o caminho a seguir. Nada será como costuma. Não há nada que não possa ter.
eu me despeço de todos vocês. Muitos aqui não verei outra vez. Fora o inferno e o tempo ruim, eu não sei o que espera por mim. Mas pouco importa o que venha a ser, se eu tiver um dia quem dizer. Quero que a estrada venha sempre até você e que o vento esteja sempre a seu favor. Quero que haja sempre uma cerveja em sua mão e que esteja ao seu lado seu meu canto. Voltamos com o Lagoa Rock Club, o seu programa de rock and roll, diversão e mulambagem. Ouvimos aí Jimmy and the Rats. Vamos ver aqui o que a galera está comentando aqui na nossa live. Vamos ver aqui. Jimmy and the Rats, se não me engano, diz o Plock. Dona Sheila falou que está ansiosa pelos ensaios. Pois é, não sei se eu deveria. É uma questão muito importante. Ah, e o Diegão, aqui, ó. É uma coisa que acontece muito também aqui, ó. É Jimmy and Rats e tem um single chamado Sol Menor. Pô, legal. Jimmy and Rats. Então é o Jimmy e as Ratazanas. É isso? Será a tradução, Bruneira? É pra ser. É, pode crer. Ratazana aí que é um... É um rato um pouquinho maior. Você já viu uma ratazana, Bruna? Ainda não tive essa experiência É um rato do tamanho de um gato. Dizem que ele morde. Morde. Ele tem... E o dentinho é fininho. Então, se ele pegar assim no teu dedo, é complicado. Confirmado através do Google Tradutor que rats é ratas ou ratos. Ratos? Ratos. Pois é. Não é ratazana. Não, mas é ratazana, hein? Ó, que é ratazana. O Jimmy não ia tocar com rato. Ratazana até tudo bem. Não sei. A ratazana confirmadamente é muito melhor, seu Pedro. Assim, uma ratazana no baixo. Hã? Uma ratazana na bateria. É isso aí. A galera tá falando aqui, o Michel Oliveira tá falando aqui, quando tu vê um ensaio de 5 horas só com barulhos, eu não sei se vai gostar ainda pra nossa querida Dona Sheila. Queria mandar um abraço aqui, eu acho que a gente já estourou o tempo, inclusive, né? Queria mandar um abraço pra toda a galera mesmo, que sempre é muito engajada, graças a Deus, é muito engajada no nosso programa. Sempre tem muitos comentários, muitos compartilhamentos. Muito obrigado a todos vocês. Infelizmente o programa, a gente até estava conversando com o Álvaro e tudo mais, para que o programa é curto e tal e tudo mais, o espaço que a gente tem, né, a gente agradece muito, né, a direção aqui da Lagoa TV, né, por disponibilizar também o espaço para um segmento, né, que é o rock and roll, né, um segmento tão importante e tudo mais. Queria falar para vocês também que na semana que vem, antes do Lagoa Rock Club, ou seja, às 8 da noite, das 8 até às 9, por aí, é isso aí mesmo, né, Bruneira? Exatamente, sexta-feira das 8 às 9. Sexta-feira, então, depois do jornal, do telejornal, Boa Noite Cidade, a gente vai ter o Momento Gamer, que vai mudar. O Momento Gamer era a quinta-feira, às 10 da noite. Vai mudar para sexta-feira, às 8, então. Que
no Momento Gamer está sendo realizado um campeonato de FIFA. Você que gosta de jogar videogame e tudo mais, é a Copa Troféu Fabrício Bressan de Futebol Virtual Semiprofissional, Lagoa FM e Lagoa TV. Já estamos nas quartas de finais, é isso? Isso aí, da próxima semana que vem vai definir aí os jogos da semi. Então é a última... É a última rodada das quartas de finais. É a última rodada das quartas. Então aí, convido a todo mundo para assistir o programa do Bruneira. É o Bruno quem apresenta esse programa, o Momento Gamer. Para você aí que não conhece o Bruno, esse dia o nosso companheiro, o compadre Sidivan, chegou aí, trouxe a Cindy para ela conhecer o estúdio aqui e tudo mais. Daí queria conhecer o nosso amigo Bruneira, que sempre aqui está aqui com a gente no Lagoa Rock Club. Mas ele fica nos bastidores aqui. Sombra, né, galera? Isso, dentro de uma janelinha ali, onde está toda a questão técnica e tudo mais aqui do programa. Então, conheça o Bruno e conheça o programa dele, que é super legal. Você que curte videogames e tudo mais. A Copa está disputadíssima, né? Nessa última rodada que foi ontem, né? Foi ontem, né? Teve pênalti, tá muito disputada. Embora, né, como já diz o próprio nome, é semi-profissional, ou seja, é a gurizada que joga ali, mas joga ali. Pois é, vamos ver. Também, recomendo então a todo mundo que venha com a gente já desde as 8 da noite, né, e emende aí no Lagoa Rock Club, que vai ser grudadinho aí com o final do Momento Gamer. A gente se vê na semana que vem. Muito obrigado para você que sempre interage com a gente aqui nos nossos comentários. É um segmento que a gente gosta muito, que você também dê sua dica, peça sua música para a gente aqui do programa. A gente atende sempre que possível, né? Às vezes demora um pouquinho, como demorou para o Gil, né? Mas a gente sempre está procurando para a gente atender, porque a grande razão do programa existir é as pessoas que gostam de rock and roll espalhando a palavra, conversando, falando com a gente sobre música, sobre cultura e tudo mais. Então, muito obrigado e nos vemos na próxima sexta-feira, às 8 da noite, que eu também faço parte do programa do Bruno. E a gente vai maratonar de agora em diante o Momento Gamer e o Lagoa Rock Club. Um forte abraço e a gente se vê por aí. Vamos lá com Dog Days. Ah, vamos terminar com chave de ouro. Dog Days, que é uma banda cover de Motorhead com Ace of Spades. Um abraço. Tchau.
the way I like it, baby. I'm the one to live forever. We don't forget the Joker. In the morning.